Estamos aqui no bairro da Bela Vista, onde nós vemos aqui atrás a caixa d'água, antiga caixa d'água que fornecia água aqui para a comunidade. Atualmente a caixa d'água se encontra em péssimo estado de conservação, vocês podem ver, certo? Também está tendo problema de dengue, está tendo dengue dentro da caixa d'água, deve estar aberta, né? Mas o risco maior é você olhar aqui como é que está aqui a estrutura da caixa d'água. Risco de cair, já que ela fica numa praça e pode causar um sério acidente. Esperemos é que a prefeitura tome uma atitude em demolir logo a caixa d'água antes que ela possa causar um acidente grave, talvez com risco de mortes, né? TV Paramoti. Estamos aqui no bairro da Bela Vista, próximo à caixa d'água aqui do bairro, que ela se encontrava prestes a cair, né? Através do bloco nós fizemos uma reclamação e depois dessa reclamação a prefeitura reparou aí a caixa d'água. Você pode ver, está toda reparada aí a caixa d'água, não tem mais risco de cair. Isso é mais um serviço prestado aí pela TV Paramoti.